Mas o fato, e eu tenho dito isso, né, é que não basta a vontade do presidente da República, porque é lógico que eu tenho certeza que o Lula vai propor o melhor para o trabalhador. Porém, isso vai ser votado no Congresso Nacional. Então, um projeto que entra aqui, ele nunca sai do mesmo jeito que entrou, né? Nós vimos aí a reforma da Previdência. O Paulo Guedes, ele queria aprovar aquele sistema, né, onde cada um faz a sua poupança na Previdência Social, que é o sistema de capitalização, né, que seria um horror, porque só a classe média alta é que teria, no fim das contas, uma previdência. A maioria dos trabalhadores não teriam nada, né? Então, nós impedimos que isso fosse aprovado. Da mesma forma, se a gente tiver um Congresso mais progressista no próximo ano, quer dizer, se a gente eleger deputados e deputadas do campo progressista, nós vamos ter condições de avançar mais nessa reformulação ou revisão, o que for da reforma trabalhista.